one for me. Tá subindo pra se proteger, tem que descansar. Só que é frio aqui. Olha lá, olha aí, né? Lindo, olha. Tipo a garrinha de preguiça, lá. É, de preguiça. Mas ele não é de preguiça. Mas ele é um parente bem só. Aqui atrás da RT, né? Assim ele é RT. Ih, aí. Aí, ó. Ó a folhinha. Ele é longo mesmo. Olha que bom, velho.